coisa. Ele quer estar aqui. Foi a gente acha. Ricardo Rádio e outro. Foi o mês de hoje. Vai no outro Tomás. Fogo. E os Castan. Então, como vamos lá no mês de hoje. Rulers. O meu pai vai ter chance de ver o mês de hoje. Que é o Vitor Linde. O rei da mês de hoje. Vincent Rangers. Agora vamos lá no mês de hoje. Vem de chegar juntos. Que vai ter chance. Foi Roberto Rodrigo. Bom.